Canal Chácara Aline Família deseja um Feliz Natal para vocês. Um ano novo cheio de bênção, saúde, paz, harmonia. E meu pai e minha mãe também vai desejar um Feliz Natal para todos vocês. Um Feliz Natal a todos aí. Nesse ano que a gente passou aí com muita turbulência aí. Verdade. E os que foram, que Deus abençoe todos também. E um Feliz Natal a todos vocês que assistem a gente aí, que estão ajudando a gente nessa caminhada aí. E um próspero ano novo também, com muita saúde, muita prosperidade para vocês. E a todos que assistem a gente, que os que não assistem também. E a minha família também, a minha filha, a minha esposa, meus netos. Que Deus esteja sempre no comando, ajudando a todos. E um ano novo com muita saúde, muita prosperidade. Que Deus abençoe a todos. Obrigado a todos aí. Minha mãe. Fique com Deus. Eu também desejo um Feliz Natal e próximo Ano Novo para todo mundo que está assistindo nosso canal. Que Deus possa abençoar cada família, Pai, que está aqui, que está assistindo nesse momento. Que aquilo, né, que esses problemas que teve, né, que o ano que vem seja melhor do que esse. Sim. Muitos perderam teus amigos, as pessoas mais queridas, mas que Deus possa fortalecer o coração de cada um deles, Pai. Exatamente. E é isso aí. Assiste nosso canal, que tudo de bom para todo mundo. E que um Feliz Natal e próximo Ano Novo que eu desejo para todo mundo de coração. Muita saúde, né? E muita saúde, muita paz, muita felicidade. E Deus está no comando, né? Que Deus está no comando de todas as coisas. De todas as coisas. Um abraço a todos. Que linda cigarra aqui. Meu pai pegou ela. A cigarra do Natal essa. No Natal ela começa a cantar no verão. É a coisa mais linda que tem. Né, Miguel? Ali ela. Ela tá por aqui nesse galho. Lindíssima a nossa cássia. A outra tá lá no pé de manga. Ela vai cantar aqui, ó. Serra de Sapiatiba. O tempinho tá nublado hoje. Minha esposa ali com meu filho. Ela tá cantando de novo. Obrigada, gente, vocês que estão aqui comigo.
sempre comenta, sempre dá o like. Obrigada a todos, família, amigos. Muito obrigada. Você que está chegando aí no canal, se inscreve, dá o like, dá aquela fortalecida aí pra gente. Aqui é a nossa decoração de Natal. Eu não monto árvores, mas eu gosto muito de colocar essas luzinhas. Desejar aí um Feliz Natal para a família, para os amigos, para você que chega aí, comenta, dá o like. Feliz Natal para você, feliz ano novo, né? Que esse ano seja de vitória, o ano que tá aí chegando aí para nós. Que Deus abençoe todos vocês. E você que tem a decoração aí de Natal, pode me marcar aí, tá? Mostra aí a sua decoração de Natal também, pra gente ver. Feliz Natal para todos vocês. E aqui à noite, como é que tá? Gratidão a todos, gente. Não tem nem palavra para agradecer cada um de vocês que vem aqui no meu cantinho, que se inscreve, que dá o like, que comenta. Muito obrigada. Feliz Natal para todos vocês. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Tudo de bom para todos nós.